professora Pamela e eu, o Fernando e o Maico criamos um material bem legal para vocês do treinamento da natação. Eu vou ficar responsável pelas partes dos preventivos e mobilidades. Eu vou ficar com a parte de ativação fora d'água. E eu vou ficar com a parte do condicionamento fora d'água. Os preventivos e mobilidades vão constituir em duas séries de 15 repetições cada. As ativações serão 4 séries de 45 segundos de execução e 15 segundos de descanso. Já no condicionamento físico serão 4 também, só 30 de execução e 30 descansando. Quem fizer nossas atividades, grave e marque a gente lá. Hashtag RubroNegraTV em casa. A gente lançou a campanha Os Rubros Solidários e eu queria agradecer a todos que a campanha foi um sucesso. E gostaria muito de agradecer a todos que contribuíram com a nossa arrecadação de alimentos. Tenho certeza que essa arrecadação vai ajudar muitas famílias que necessitam agora nessa pandemia. Muito obrigada, pessoal.